Espero que a minha presença nesta casa não me incomode tanto como incomoda os outros. Os outros? Quais outros? Os outros, a mãe que criou o meu pai, a Ju, tratam-me muito mal mesmo, como se eu tivesse uma doença contagiosa. Não sei, eu não percebo. Também vai tratar-me assim? Isso é importante? Eu só não quero ter a família toda contra mim. Eu só estou aqui porque o meu pai me pediu. Por mim não estava aqui há muito tempo, acredite. Ah, pois, se o Simão quer, quem sou eu para o contrariar? Não preciso fazer essa cara. Está descansada. Eu não vou fazer parte do grupo de pessoas que te tratam mal. És casado? Se eu sou casado ainda, sou casado.